E galerinha, vando game na área, hein? Aí pessoal, trazendo esse mod aqui, desse vovão aqui, ó, topzão aqui. Vovô NL aí, ó. Toda ainda qualificada aí, beleza? Vamos aqui dentro, vamos só sentir a pressão do bichão aqui dentro. Olha só o movimento, olha. Olha o motorzão, ó. Levanta ali o GPS e o volante, hein? Ó. Todo qualificado aí, hein? Galerinha, esse modo aqui, desse voo, ele vem com vários acessórios aí. Então vocês está colocando aí, beleza? Se eu não estou enganado, eu e o desenvolvedor dele é Aradete, se eu não estou enganado. Vou deixar também na descrição aí, beleza? Vou deixar tudo aí na descrição sobre esse mod, beleza? Dá uma reparada aqui. Eu não vou mostrar aqui todos os acessórios que ele tem. Enganei de novo aqui. Porque aí levaria aí muito tempo, hein? Mas todo, ó, já dá pra sentir aqui, hein? Tanto de coisa que pode estar colocando nele aqui, hein? Show de bola aqui, hein, esse vovão aqui. Acessório para você preencher o caminhão todo aí, ficar todo aí no jeitinho que tu quer, mano. Deixar na descrição também, hein, o link lá da link de origem, beleza? Vamos dar um rolê aqui no nosso Volvo. Manda aí quem quiser. Opa, deixa eu. Quem quiser tá fazendo o download aí, baixar. Vai estar aí na descrição. Junto com o desenvolvedor aí do mod, beleza? Deixar tudo certinho aí, todos os créditos aí pro carinha, ok? Aquele velho like aí maroto, com modo de ajudar aqui na divulgação do vídeo, ok? Se inscreve aí, galera. Se inscreve que não é inscrito. Pera aí, quase bata aqui. Lembrando também que nós estamos rodando aqui no mapa Eldorado, hein? Também vai para a descrição aí. Eldorado Frame, hein? Grátis. Aspei aqui nesse caçambão. Dá um rolê aqui bem do bacana. E atrás de junto com esse mod aqui desse Volvo é um pack aí de bitrem, mas não pegou aqui no mapa. Não deu. Vou estar trazendo aí outros mods, beleza? De caminhão aí, de carga. Uma coisa interessante que surge aí, eu vou estar trazendo. Uma motinha aqui marota aqui, ó. Super de boa. Esse o mapa aqui que eu baixei, o aí pessoal, esse mapa aqui, o Eldorado Free, ele já veio já com perfil, hein? Já veio com grana aí para você gastar aí, hein? E cacacacetada. Olha onde eu vou ali o Bolt. Vamos lá. Tô parado lá o cara. Vamos rodar só até ali a cidade, mas só apresentar esse modo aqui. Só mano tá apresentando, hein? Lembrando para quem quer o
o Eldorado aí Pro. O link também vai estar direcionado, beleza? Para você escolher lá, Free ou Pro. A diferença, pessoal, é que você vai sempre estar atualizado aí, beleza? O mapa sempre vai estar te atualizando aí automaticamente. Opa, batidão, hein? Pegar uma estrada buraco. Nossa senhora, que é buraco. Olha o tanto de buraco. Nice. Ó. Olha o tanto de buraco. Show, hein? Top, top, hein? Vai vendo aí, hein? A empresa aqui, ó, Areal. Eita, nossa, bati logo nos homens. Bati logo nos homens. Uma paradinha aqui, deixa eu confirmar aqui em Poranga. E é isso aí, hein, pessoal. Vou fechar aqui, fechar a live aqui. Live não, oh, perdão. Estão acostumados a fazer live. Fechar o vídeo aqui. Lembrando que as lives, né? Tá difícil de vir live. Vamos ficar de boa aqui com os vídeos. Oxe, tá andando em cima da água. Não, essa é a resenha, né? Não afundou não, hein? E esse vai para... Opa, bem, né? Aqui a foto do perfil, hein? Show, show. É isso aí, galerinha. Vamos deixando aquele like marotão, beleza? Pra ajudar aí no nosso canal, beleza? Deixa o like aí, se inscreve aí, galerinha. Então, até a próxima aí. Tamo de volta aí logo, logo, hein? Com as lives. É nóis. Fui.